A gravidez é um momento único da sua vida e, como sendo um momento único, é interessante que você passe por esse processo acompanhado por um médico. Você tem sempre que ter a orientação médica para saber como está a sua gestação, para saber se ela está no caminho normal, se está ocorrendo algum risco, algum problema, tá bom? Para ter essa liberação médica, você pode fazer atividade física. Ponto. Esse é o ponto inicial. Sempre passe por acompanhamento médico, ok? Outro ponto interessante para a gente destacar. Os 3 primeiros meses da gestação são os meses mais críticos para o bebê. É onde ele está se fixando ali no organismo, está fazendo aquele conjunto com a mãe, onde pode ocorrer qualquer tipo de problema de formação. Então, é interessante que nesses 3 primeiros meses você tenha quase que um repouso absoluto para você fazer isso. Mas é interessante destacar que muitas atletas de nível profissional olímpico, elas só descobrem que estão grávidas 6 meses depois. Após 6 meses de gestação, já quase parindo o filho. Porque o organismo dela já está trabalhando de tal forma, ela já não menstrua muito tempo por conta do baixo percentual de gordura e outras coisas, outros fatores hormonais, que ela nem percebe que ela está grávida. Então, pode ocorrer que pessoas que não parem de fazer atividade física, que não parem de correr, possam ter uma gestação normal até certa idade. Então, toda gestação possa ser normal. Mas existem perigos reais, sim, para quem não está adaptada ao exercício físico, e principalmente exercício físico de forma intensa, e o próprio bebê, nesse momento da gestação, que é o momento crítico, esses 3 primeiros meses. Então, esses 3 primeiros meses, mesmo você já sendo um atleta regular da corrida, é interessante que você pare, você descansa, você diminua o impacto da atividade, porque ocorre a vibração, ocorre o impacto durante a atividade da corrida. E isso na formação do feto, na formação do bebê, isso é muito importante que não haja para a melhor formação dele. Então, 3 primeiros meses, você vai lá, calma, espera, relaxa. Depois dos 3 primeiros meses, se você já está habituada com a atividade da corrida, pode correr tranquilamente, ok? Você pode fazer a atividade da corrida tranquilamente, desde que ache a liberação médica, ok? Porque ele é quem vai acompanhar a sua gestação. Não tente falar, não, o Andrei falou que pode correr, então eu vou correr. Calma, o seu médico, quem está te acompanhando de perto, é quem vai dizer que tipo de atividade física você pode fazer ou não, tá bom? Mas o que eu recomendo é, se eu quero correr, me deu o desejo de grávida de correr, se você nunca correu na vida e te dá o desejo de grávida de querer correr durante essa gestação, não faça isso. Não gere esse estresse no seu organismo, esse novo estresse no seu organismo, nesse momento tão importante da sua vida, que é a gestação, tá? Faça as atividades que você já está habituado a fazer, o que o seu organismo já está habituado a fazer. Não tente incrementar coisas novas nesse momento, ok? Se você já é uma corredora, se você já tem a rotina de correr, beleza, ótimo. Se você é uma nadadora, fique na natação. Se você faz musculação, fique na musculação, tá? Faça o que você já vem fazendo anteriormente. O interessante de se pensar para você que é corredor e quer continuar correndo durante a sua gravidez, é interessante você pensar que vai mudar um pouco o seu centro de gravidade, né? Vai crescer um pouco a barriga, vai puxar um pouco mais para frente, você vai ter uma sobrecarga maior nas suas costas e durante a atividade da corrida, você vai estar sobrecarregando mais ainda as suas costas. Então, o fortalecimento do seu tronco, do seu core, não só para a questão de você segurar melhor o seu bebê, de você protegê-lo melhor, de você proteger a sua saúde, tá? De você proteger a saúde das suas costas, é para você conseguir fazer essa atividade da melhor forma possível. Você tem que fortalecer. Ou seja, então aquelas bases que eu sempre falo da corrida perfeita, que é a questão da consciência do movimento, a questão do fortalecimento do corpo e da coordenação motora, estão muito mais presentes nesse momento também. Você tem que ter a consciência que você está com o peso mais à frente. Fica até mais fácil para você se deslocar, né? Você vai estar em mais desequilíbrio. Você tem que saber também que você vai ter que fortalecer mais as suas costas para poder sustentar, fazer esse contrabalanço do peso que está na sua barriga, tá bom? E a questão da coordenação motora, porque você vai perdendo um pouco da noção do seu corpo, né? Porque ele vai alterando de uma forma muito rápida, beleza? Ou seja, pode correr na gravidez? Pode. Vou correr de forma intensa? Evite a intensidade, porque nesse momento a maior energia é para ir para o seu bebê. Mas como eu falei, existem pessoas que, mesmo trabalhando intensamente, fazendo atividade sem parar os 3 meses, conseguem ter gestações normais. Mas isso não é o comum, ok? Preserve o seu bebê, preserve a sua saúde. Tenha consciência disso.